foi minha primeira experiência de NRF, foi um evento incrível. Participar da NRF 2023 com a Acelera Varejo foi espetacular. Estou muito feliz de fazer parte do grupo do Acelera Varejo. É o primeiro ano que eu participo do Acelera Varejo, achei bárbaro, interessantíssimo. Esse ano é um ano especial. Por causa do Acelera Varejo, desse grupo de excelente networking que vem trazendo tanta inspiração. Participar dessa experiência com o grupo da Acelera Varejo foi muito bom. NRF é um momento de muita troca, um momento muito especial, de visitas especiais. Consegui trocar com todo mundo, consegui aprender com todo mundo, consegui conversar com todo mundo, tive interação com todos os integrantes do grupo e foi um grupo leve. Mas o grupo que você vem é algo que torna isso ainda mais especial. É a troca de experiência com o grupo. É sentar do lado, é criar uma intimidade. Me motivando muito a voltar a falar de coisas realmente experienciais, inspiracionais, do novo. Vale muito a pena, agrega para cada empresário brasileiro, lojista. Tá aqui com o Acelera Varejo, acho que uma palavra que ficou marcante nessa NRF é a gente voltar para o básico de forma disruptiva, né? Tá aqui com o Acelera Varejo mais esse ano, num grupo fazendo visitas super exclusivas, é um prazer e recomendo muito, estarei ano que vem. Definitivamente é um privilégio para mim a oportunidade desse segundo ano com o Acelera Varejo aqui em Nova York. Não apenas pela oportunidade de ser convidado para compartilhar conhecimento, conteúdo, informação, mas principalmente a oportunidade de se relacionar. Nós precisamos cada vez mais resgatar as nossas habilidades e competências de relacionamento. Se relacionar, construir com outro oportunidades. Talvez aqui é onde está o grande ganho desse momento do Acelera Varejo de Nova York. Super valeu a pena e recomendo que façam sim. Valeu, pessoal da Acelera. Foi incrível, né? E o Aver cada vez se supera mais. Nós tivemos agora a quinta e a sexta Experience, justamente para fazer o quê? Trazer a experiência do varejo de Nova York para os nossos varejistas do Brasil. E agradecendo ao Ornari que nos recebeu nesta noite incrível. Deixar aqui também um abraço para o Matheus, a 18 Arquitetura, que veio para cá, preparou todo o conceito das nossas visitas técnicas. E também deixar aqui um abraço especial aos nossos patrocinadores, né, Théo? Isso aí, Rafinha. Agradecer especialmente a PagSeguro, que é nossa patrocinadora Gold, também ao CRM Bônus, que esteve aqui com a gente, o Alê, passou aqui por Nova York com a gente, e o Paulinho da Masterplan, que também nos apoiou, ajudou a gente com os ônibus, né? Não posso esquecer da Vifran, melhor embalagem do Brasil, da MD, melhor agência. E da Dipolini. Ah, Dipolini que deixa a gente elegante, né? Aê. Ano que vem a gente tá aqui de novo, e eu conto com vocês, hein? Valeu, acelera! Acelera.